Eu sou Patrícia Hermani, arquiteta, e este ano faço a sala central na Casa Cor Minas. No meu ambiente, que tem esse nome de sala central e realmente é o coração da casa, desde que eu entrei e escolhi essa sala, o que me chamou a atenção foi uma parede de pedra da casa original, que começa dentro da sala e vai para o exterior. Então, eu decidi que o meu projeto partiria dessa parede, que eu ia tirar partido dela. E não só eu aproveitei a parede, como eu aumentei, fazendo um pátio privativo. Então, são os tons sóbrios. Esse mármore que reveste a parede é uma mistura entre um marrom, um cinza, um claro, uma cor indefinida, que repete no piso. E com isso, apesar dele ser uma coisa com muita presença, eu pude dar destaque à obra de arte, ao mobiliário, à iluminação, e ele faz o fundo. Outro elemento importante na sala, que eu acredito que deu a amplitude que eu queria, é a grande estante de vidro da Sumisura, que ela começa no living e vai até o home office, que é o espaço que eu fiz a antiga varanda. Eu integrei a sala e ele se transformou num ambiente de trabalho, com uma mesa grande da Vitra, uma poltrona para leitura e a estante com livros. Quem quiser conhecer mais do meu trabalho, entre no Instagram Patrícia Hermani Arq, onde vocês vão encontrar, além de fotos dos projetos e da Casa Cor, todos os meus contatos.